Olha nós, 17 de agosto, plena praia, aqui de Santa Fé, todo mundo dormindo aí, ó. Olha a situação aí do povo. Eu na maior preguiça. Maria disse na maior preguiça. Olha a cara desse povo aí, cara de alegria. Maravilha, maravilha. Todo mundo junto. Olha o resto da galera aqui, ó. Olha como é que tá aí, ó. É o nosso acampamento. Acabou o nosso foguinho ali. Dali as nossas instalações. E o rio para aproveitar. E pronto.